Na Indonésia você tem a opção de ficar lá no Phuket, lá em Bali, na molezinha, comer no restaurante bom, surfando as ondinhas de tempo lá, no meio do crowd. Ou você pode meter a cara, pesquisar bastante, ver a direção do swell, tamanho do swell, pegar avião, pegar barco, pegar moto e sair à procura de alguma onda nova. O Borg já conhecia essa onda aqui, me chamou. Foi uma aventura chegar até aqui, mas valeu a pena. Então, sempre que vem swell, você tem a opção de ficar nas ondas que você já sabe que vai dar a onda certo, que assim, são sempre as mesmas ondas, são mais batidas, assim, mais conhecidas. Ou você pode sair à procura. E às vezes, dessa aí, você pode não encontrar nada. Ou então encontrar uma onda que não tem ninguém surfando com altos tubos. Foi o que aconteceu dessa vez. É uma onda que ela quebra bem em cima da bancada. Tu vê, mesmo na maré seca ou na maré cheia, a bancada está sempre exposta assim a 2, 3 metros da onda quebra. E é uma onda que é difícil fazer porque ela tem umas seções e o final dela, o final mesmo da onda é muito raso, ela vai de encontro quase com a bancada. E é bom estar esperto, porque se você se machucar ali, pô, tu vai ter que pelo menos levar 1 hora de moto até aqui o vilarejo mais próximo e sabe lá onde tem um hospital aqui perto. Então é bom tomar bastante cuidado quando for surfar lá.
uma aventura chegar até aqui, mas valeu a pena. Tava ali sozinho, pegando outras ondinhas, cabeça feita, 3 dias já foi o suficiente. Acabado, se tivesse mais um dia de surf, não ia aguentar não.